Fala, meus amigos e minhas amigas, tudo bem com vocês? Eu estou gravando aqui mais um vídeo, estou trazendo... Soul Knight, na verdade. Desse bug de ficar segurando o negócio de andamento. Fica bugando. Aí. Levei nenhum dano. Eu sempre esqueço de pegar baú. Galera, vocês têm que me lembrar. É ruim. Eu só tenho uma bola e ela fica quicando. É muito difícil de acertar o personagem, o carinha. Opa. Ainda tô longe de um e tô bom. Já com a arma boa. Não, já fui lá de golpe já com. Essa ali é melhor. Aquela ali é melhor. Aquela ali é melhor. Madeira. Uhum. Uhum. Não. Uhum. Dano crítico. Tá, vou levar ela. Mas você com espada massa. Aí. Gente, vou ficar quieto. Tá muito estranho. É ruim. Nossa, eu não tava batendo. Tem que segurar pra bater. Tá legal.
quadro. Eu quero chegar no boss logo. Não é muito boa essa. É, tem uma coisa. Deixa eu pegar aqui. Só pra trocar a água. Um gol. Ah, morri agora dessa vez. Eu morri. Pronto. Parei no 1 de 4. Seleciono o papel. Desbloqueado 2000. Pai. Voltei agora. Olha, tá louco. Madeira. Legal. Menino. Perdi o desenho, mas acho que fizeram o desenho para esse jogo. Foi logo lá. Ah, postar esses vídeos vai ser complicado. Eu não tô chegando no boss. Tô muito ruim. Pronto. Não sei se isso vai acabar. Pronto. 1 de 3, eu acho. 1 de 2. Ah não, 1 de 2. Isso. Uhum.
Aí. Só que nem precisava. Bora. Aí. Legal. De três. De três. Esse aqui, gente, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do seu like.